Goleiro, que vai pro gol!
faz um. Legal, legal!
Cruza, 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 c
Yeah.
sujão no chão de roupa. Ai, ai! Como é que a bola, Vinícius? Fala assim, ó. A gente ficou devendo um real aí.
Thank you.
Yeah.
Fala com o Fred também, pô! Vamos, vamos! Okay.
Não, não. Não, não.
Vamos, Gabriel! Eu vou cartão e fui correndo atrás do jogador pra jogar.
tem que agradecer a Deus pelo esquete. Olha aqui. Hey!